Será que você consegue adivinhar quais são as comidas pelos emojis? Qual é essa? É o pão de mel. Sem abelha é uma delícia. E essa, você sabe, tem gente que prefere mais que café. É o chocolate quente. Essa ficou fácil, sabe qual é? É a maçã do mozão. Como chama em sua cidade? E essa, você sabe qual é? Se você gosta, comente, eu gosto. São os anéis de cebola. O bafo fica ótimo depois de comer. Essa tem gosto de infância, você sabe qual é? Eu lembro da minha mãe fazendo. E você lembra de quem fazendo? É o bolinho de chuva. Essa no churrasco fica top. É o pão de alho.